Olha, nós estamos aqui em uma região de chácara, a entrada da Jacubinha, com a Polícia Militar, porque olha só, a informação que nós temos é que esta moto aqui, olha só, esta moto bis, ela foi abandonada aqui. Agora, por que ela está atravessada aqui? Né? Há informações da própria polícia de que eles usam esta moto desta forma para chamar a atenção de quem passa, porque a pessoa está dirigindo e aí coloca a mão na cabeça, peraí, por que essa moto está parada? E acaba parando. E no momento que eles param, o pessoal que está no carro passando por aqui, aí sai pessoas de dentro dos matos. Sai aqui, olha, de dentro do mato aqui, ó. Sai! E aí, quando ele sai de dentro do mato aqui, ó, já anunciando o assalto às pessoas, às vítimas que estão conduzindo os seus carros e veículos. Polícia Militar já está averiguando. Acredito que quem estava nessa prática criminosa já viu falar no pegou o beco, vazou na braquiara, literalmente, porque é uma região de muito mato, devem ter viajado perna para quem te quero, que era o pé aqui, ó, nas costas, saiu no mundo, correu e abandonaram a moto aqui. Bom, e agora nós vamos conversar com o aspirante Alexandre, que juntamente com seus homens fizeram a busca aí. Me parece que eles não esperaram, né, nessa aspirante? É, correto. Fizemos a varredura aqui do local, não localizamos ninguém, né? É uma situação estranha essa moto. Ela é popular, desreacionar a Polícia Militar com receio aí dessa situação estranha. E vamos aí continuar a fazer as varreduras para ver se localiza alguém aqui na região. Agora, é bastante estranho porque fica até difícil de quem passar aqui e não parar, né? Chama atenção, né? Com certeza, e tá bem no meio da estrada, né? Faria com que um condutor de um veículo parasse e talvez aí nessa hora eles fossem fazer alguma situação ali de ilícito. Bom, de ilícito, só que agora eles vão ter que fazer em outro lugar, porque aqui muita polícia, a moto vai ser recolhida, não é isso, aspirante? A princípio, sim. Ok, muito obrigado. Com imagens de Maicon Lopes, Daniel Evangelista, para o Canal do Povo, aqui o Povo Fala.